Você já conhece o nosso grupo de ofertas no Telegram. São ofertas e cupons de descontos a todo momento, inclusive nos finais de semana. Se você realmente valoriza o seu suado dinheiro e quer economizar em compras na internet, lá é o lugar certo. Aproveite entrando no link da descrição e faça como várias pessoas que já estão aproveitando as ofertas. Te aguardamos lá. Dado o recado, vamos nessa. O Zenbook 14 da ASUS está carregado de novas tecnologias. Vem comigo conhecer! Gente, esse é para você que vive indo de um lugar para o outro e precisa estar sempre com um Note por perto. Afinal, ele é leve e super compacto. Para se ter uma ideia, ele pesa pouco mais de 1 kg e é 13% menor que o Zenbook da geração anterior. E o legal é que a tela de 14 polegadas com tecnologia Nano Edge ocupa quase todo o espaço físico da frente. Olha só, repare como as bordas são bem fininhas. E não é só isso, as imagens são muito nítidas, com cores vivas e que podem ser vistas de qualquer ângulo. Adorei! Além disso, o Zenbook 14 traz um touchpad inteligente, uma tela secundária que aumenta sua produtividade e as possibilidades do uso do notebook. A interface é intuitiva e muito simples de mexer. É como smartphone, sabe? E você ainda pode adicionar aplicativos como Spotify e Evernote no ScreenPad e acessá-los diretamente por ele, sem precisar interromper o trabalho na tela principal. Demais, né? Outro detalhe bem legal é que a dobradiça foi projetada para inclinar automaticamente o teclado para uma posição mais confortável para digitação. Além disso, essa inclinação melhora o áudio e ainda favorece a refrigeração do notebook. Aí sim, hein? E tudo isso com o super processamento do Intel Core i7 da 10ª geração, 8 GB de memória RAM e um SSD de 256 GB. Uma configuração para trabalhar com qualquer tipo de programa. Aliás, ele ainda vem com conexão Wi-Fi 6, alto-falantes da Harman Kardon e bateria com autonomia para durar até 13 horas longe da tomada. É ou não é uma super máquina? E olha, aproveita para se inscrever no meu canal. Lá tem mais dicas, conteúdos sobre tecnologia e muita novidade. Um beijo e até o próximo vídeo! Aproveite essa oferta em nossa loja. O link está na descrição e é somente enquanto durar o estoque. Não cometa o erro de deixar para depois e não encontrar mais o produto. Nós somos o maior parceiro Magalu no YouTube. E por sermos uma plataforma de vendas oficial da Magalu, você estará comprando diretamente com uma empresa que já está há mais de 60 anos no mercado. Oferecendo entrega rápida para todo o Brasil, as melhores formas de pagamento e os menores preços do mercado. Então aproveite! Qualquer dúvida, deixe nos comentários que iremos te ajudar. Nossa equipe estará à sua disposição. Vamos ficando por aqui, mas antes quero agradecer a sua preciosa atenção. Desejar sempre muita saúde para você e sua família. Ah! E antes que eu esqueça, confira mais produtos aí no lado direito de seu visor. E se inscreva no canal. Temos vídeos todos os dias aqui. Abraços e até a próxima. Tchau!